GameSir T1S e GameSir T3S. E aí, o que realmente muda entre esses dois controles da marca? Porque se a gente pega e dá uma olhadinha nos dois, a gente percebe que esses dois joysticks têm muita semelhança. Formato de PS4 é da mesma marca, mas tem alguns detalhes que sim, tem diferença, e nesse vídeo eu vou contar todos eles pra você, então bora lá! E temos aqui os dois modelos. Perceba que eles são muito parecidos, né? Você pode começar a perceber aqui já pelo design. Tá vendo aqui uma diferença muito grande, que é a questão da LED. Você percebe que aqui na parte dos botões do T1S, nós temos umas LEDs coloridas, enquanto aqui no T3S, as cores dos botões, elas são sólidas. Nós temos uma LED aqui presente, sim, que é a parte da conexão, mas aqui no T1S, eu acho que fica um tanto mais bonito comparado ao T3S. E isso não é tudo. No T3S, ele é mais liso. É uma cor também fosca e lisa. Enquanto aqui no T1S, embora a cor ela é lisa também, ele é também emborrachado. A gente consegue sentir essa textura, essa diferença ao pegar o modelo. Se eu for pegar aqui os dois, eu diria que o T1S, ele parece ser um controle de melhor qualidade do que o do T3S. Estou desmerecendo ele de forma nenhuma. O T3S tem uma qualidade muito boa, aparentemente, e eu te diria que independente de qual dos dois você escolha, você vai estar fazendo um bom negócio. Mas, se você está em dúvida em qual comprar, ou saber até onde comprar em fornecedores confiáveis, eu vou deixar links na descrição, onde você consegue adquirir, seja aqui no Brasil ou importando eles, por um preço legal e em fornecedores confiáveis. E o que é legal de se dizer também, é que se você adquire algum deles através dos links, você ainda ajuda o canal a trazer novos conteúdos. Agora, um outro ponto de diferença entre as suas estruturas é que aqui no GameSir T1S nós temos a possibilidade de conectar um celular. Nós temos esse gancho aqui presente e na parte de baixo dele ficaria sinais, né, mostrando qual tipo de conexão eu estou querendo aqui fazer. Já no T3S, que é um controle mais atual, nós não temos essa presença, não é possível conectar nada aqui nele, e aqueles ícones mostrando qual tipo de conectividade nós estamos tentando fazer só vai ser possível realmente através da cor que está aparecendo nele, não tendo um ícone como acontece no T1S. Com essa informação, você já acaba sabendo que o T1S é possível você conectar o celular nele, mas não vai ser um problema, porque o T3S também fornece essa possibilidade, e fornece até coisa melhor. Aqui no T3S, nós temos a possibilidade de conectar no PC, no iOS, ou seja, no iPhone. O T1S também consegue fazer esses dois. Nós temos a possibilidade de conectar no Switch. T1S não tem essa possibilidade. Caso você não saiba o que é o Switch, é o videogame da Nintendo, né? O Nintendo Switch. E temos também a possibilidade de conectar no Android. E quando eu falo Android, não significa somente celular. Nós temos a possibilidade de conectar também no Switch. Sabe a Fire TV Stick? Sabe a Mi TV Stick? Realme TV Stick? Pois é, temos a possibilidade de conectar o T3S, mas não é diferente. Aqui no T1S também podemos. Só que o que acontece em relação à conexão? O T3S tem a possibilidade de Switch. T1S nem existia Switch na época. O diferencial dele era a possibilidade de conectar no PS3, já que é um modelo que está presente no mercado já faz mais tempo. Então esse seria o maior diferencial em relação a tipos de eletrônico. Switch, PS3, qual você escolhe? Fala aí pra mim nos comentários qual pra você é o mais importante hoje em dia. E uma outra diferença também é o seu Bluetooth, porque aqui no T3S nós temos o Bluetooth 5.0, enquanto no T1S é o Bluetooth 4.0. Então a conectividade do T3S é mais atual, consequentemente é uma conectividade melhor também. E não para por aí as diferenças. Aqui no T3S, o seu botão home é esse botãozinho aqui no meio, que é através dele que a gente consegue ligar e assim aparecer a luz conforme a conectividade que eu vou fazer. Já no GameSir T1S, o home é na parte de baixo. Quando eu digo aqui home, é o botão de ligar e desligar o controle. Tirando isso, o restante é quase tudo igual em relação à sua estrutura. O seu R2 e L2 de ambos tem o seu nível de precisão para jogos, por exemplo, de carro ou tiro. Eu consigo colocar um nível de intensidade menor ou nível de intensidade maior. Só que aqui no T3S, a gente também consegue configurar a vibração do controle em até 3 níveis, né? Sendo o máximo muito forte, médio, mínimo, e tirando também a vibração presente dele. Já aqui no T1S, eu vou ser bem sincero para você, eu não sei se nós temos a possibilidade de fazer essa configuração. Vi no manual, não encontrei nada. Tentei fazer manualmente, não deu em nada também. Então, se você até sabe se tem a possibilidade de nivelamento aqui do controle, deixa nos comentários também, eu quero saber como é que faz isso e vai ajudar todos nós que estamos talvez com essa dúvida, né? Agora, uma outra diferença importante que pode ser até meio decisiva na hora de qual dos dois querer escolher
é a bateria presente. Por quê? T3S, ele fornece uma bateria de até 25 horas, de acordo com a GameSir. É claro, não fiz o teste jogando 24 horas seguidas sem carregar para saber se ele durou isso mesmo. Já o T1S, esse sim eu já testei, é um total de no máximo 10 horas. Hoje em dia, já tenho muito tempo de uso, está durando um pouco menos. E você vê que tem um contraste muito grande em relação à duração da bateria dos dois modelos. Uma outra coisa que é legal é que se a gente deixar o controle conectado, mas ficar algum tempo sem mexer nele, mais ou menos uns 10 minutos, ele desconecta automaticamente, preservando a bateria. Isso é um ponto muito legal e não dá dor de cabeça, independente de qual dos dois modelos você escolha. Agora, sobre a conectividade em si. Falei os tipos, mas vamos agora ver como é que é a qualidade. Te adianto que no computador é muito semelhante à qualidade. Resposta, ok. A qualidade dos controles também ok. Só que o GameSir T1S, por eu ter ele muito tempo, vale a pena dizer que esse meu analógico, no caso o analógico esquerdo, aquele que a gente se movimenta, ele já não está funcionando muito bem. Ele às vezes automaticamente sozinho vai para a esquerda, vai para cima. Isso não é algo muito legal. Provavelmente tem que trocar a parte do analógico mesmo aqui para que eu consiga não ter esse tipo de problema. O desgaste é comum, é normal. O GameSir T3S, eu vou ter essa dor de cabeça? Não sei, mas já fique esperto que isso pode acabar acontecendo, seja esse modelo, seja qualquer outra marca. O desgaste ocorre e no PC a gente consegue se conectar de três formas. A primeira é pelo cabo. Olha o tamanho do cabo do GameSir T3S. É um cabo de 1,8 metros, então é um tamanho já excelente para você conseguir jogar até diretamente no cabo. Mas você também consegue jogar pelo wireless, seja no GameSir T1S ou no T3S. O tamanho do plugin é praticamente o mesmo, mas no GameSir T1S, além de termos o plugin pequeno, como acontece no T3S, nós temos uma área exclusiva dele mesmo para poder guardar o plugin no joystick e levar para onde eu quiser. Já aqui no GameSir T3S não, eu tenho que levar o controle e por fora ainda levar o plugin. E isso daqui, como é algo muito pequeno, tem que ter muito cuidado, porque para perder uma coisinha desse tamanho acaba sendo fácil. Então é um ponto até favorável aqui para um T1S por ter esse plugin adaptado para conseguir deixar guardado no próprio controle. E sobre o cabo, como eu acabei de mostrar ali do GameSir T3S, infelizmente eu não tenho esse mesmo tamanho aqui no T1S. É um tamanho bem menor, não é minúsculo, mas está longe de ser o tamanho tão grande como o do T3S. Agora a conectividade, ele vai ser igual nos dois modelos. Para o computador, o que eu preciso? Segurar o X e o Home. Que no caso do GameSir T3S aparece a luz verde. Aqui no T1S seria um pouco diferente. Eu vou apertar aqui o X e o Home, que fica aqui na parte de cima, ele vai também acender a luzinha no seu próprio ícone, e tá azul, não verde. Esse X é o do computador. Eu vou continuar o restante das funcionalidades mostrando só no T3S, porque os locais dos botões é o mesmo. Se eu quiser conectar o celular, vai ser o botão A mais o Home, e vai aparecer agora a cor azul piscando. Se ela fica fixa, significa que a conectividade, conforme já apareceu aqui, ela foi feita. E com isso eu vou conseguir controlar os jogos do celular através do controle. Já para deixar bem claro, o GameSir T1S e o T3S não funcionam nativamente em todos os jogos. Você vai precisar ou utilizar algum aplicativo que faça uma compatibilidade. Não é o foco aqui do vídeo mostrar isso, mas tem bastante conteúdo na internet que mostra como fazer, ou utilizar apenas os jogos nativos. Se você quiser utilizar emuladores, aí sim você não tem dor de cabeça, porque todos os emuladores que eu testei, ele funcionou sem problema nenhum. Ele dá até uma dica, né, aqui no caso do GameSir T1S, de utilizar o Haptic, que é um emulador que tem muitos jogos de arcade, jogos de Play 1, Game Boy, enfim, você pode dar uma olhadinha lá depois, que assim você acaba ficando mais por dentro. Só que uma coisa que você não pode agora deixar de fazer é se inscrever no canal. Já se inscreve no canal, deixa o sininho de notificações também ativado, porque assim que o vídeo for lançado, você vai ficar sabendo em primeira mão e não vai ter mais aquela dor de cabeça de comprar com dúvida, porque você vai estar fazendo uma compra inteligente. Faça parte dos nossos grupos de ofertas do WhatsApp e Telegram. Lá você encontra as melhores promoções do dia. Links na descrição. Os dois controles funcionam muito bem no celular. No caso do Switch, não tenho presente para poder testar e também não tenho presente nenhum iPhone aqui para eu ver como é que ele se comportaria. Eu vou deixar também um link na descrição do vídeo que eu fiz só do GameSir T3S. Lá eu mostrei cada comando que a gente consegue fazer
através dele nas sticks. Só que para o vídeo aqui não ficar tão longo, eu não vou trazer todos os comandos. Aqui está aparecendo aí rapidamente para você, mas lá no vídeo você consegue ver todos os detalhes. Agora, com todas essas informações, eu vou trazer a minha opinião para você sobre qual você deve escolher. Nos aspectos gerais, seria o T3S, é claro, né? Porque é um modelo mais atual, um Bluetooth mais atual, uma bateria maior também e com uma boa construção. Ele é mais atual e, por incrível que pareça, ele é quase metade do preço do T1S. É claro que por ele ser lançamento, eu não sei se o preço vai aumentar. E o T1S, olha, só se você realmente gostou muito do design dele e também essa questão do plugin você poder guardar no controle. Mas para mim, sinceramente, é só isso. De resto, esse daqui vai te atender melhor. Ele é até um pouco mais leve que o T1S também, possivelmente por conta do gancho, que também é um diferencial. Só que eu não diria que ele teria peso tão grande para eu comprar o T1S do que comprar o T3S. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, quero ver a sua participação aí. Deixa o seu like. Isso vai ajudar a outras pessoas que também podem estar em dúvida em qual dos dois controles aqui comprar, saber qual é o melhor para ela ou as diferenças entre eles. Eu agora vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.